Porque assim, você foi o primeiro tênis do Apeno, certo? Certo. E eu sei que essa história te magoou. Até lógico, hoje. Lógico, até hoje. E no, na outra, aí depois quando fizeram o outro tênis, os caras praticamente jogaram o teu tênis, né? Que você conta pra mim. Ah, caí. Caía fora. Sai, saiu, caía fora do tênis do Oglão e chegava o outro tênis. Você se sentiu? Você ficou triste com isso? Pô, fiquei muito triste. Pô. Muito triste porque, porra, eu fiz muita coisa pela pênalti. A pênalti pode ter me ajudado, ajudou bastante. Mas, porra, eu fui em todo lugar que você pode imaginar divulgar. Pô. Eu acho que não tinha necessidade de fazer daquela forma. Aí, depois, quando eu fui pra Top, a Top falou, pô, você quer fazer? Eu falei, não, meu, não quero fazer nada de... Aquilo lá já era. Vamos fazer aí, tipo, uma Fênix, um negócio assim. Até que a propaganda da Top, os caras saíram da quadra, assim, do chão. E falar, tela vista, B. Falei, não, vamos fazer um negócio legal, meu. O que já foi, já foi. Mas eu fiquei, até hoje a gente fica meio chateado. Mas faz parte, né, meu? Faz parte. Mas ir pôr na Top foi legal, porque na Top eu tinha porcentagem da venda, meu. Eu ganhei dinheiro na Top legal, meu. Ganhei legal. Os caras lá, pô. E que nem você estava comentando, a gente foi, pulou para esse ponto do tênis, né, velho? Aí você falou que se você pudesse voltar atrás, seria financeiramente. Sim, por quê? Porque, porra, eu acho que muita coisa, tipo, porra, é aquele negócio, né, cabeça? Hoje, meu, porra, vocês têm uma mentalidade bem maior, muita claro, mais facilidade. Falar, mas não são todos. Mas não são todos, isso que eu tô falando. Mas eu, na minha época, se eu tivesse um cara, eu falei, pô, Douglas, espera aqui, meu, vamos fazer aqui, vamos fazer assado. Pô, eu podia estar com um apartamento, com coisa, podia estar numa boa do caramba, na boa mesmo. Porque eu ganhei dinheiro legal. Eu gastei, comprei carro, fruta, viajei, conheci, fiz uma porrada de coisa. Me arrependo pra caramba, porque hoje com 61 anos eu podia estar vivendo bem mais sossegado, não ter que encheção de saco pra mim. Eu acho que, pô, vocês que é moleque novo, o pessoal que tá começando, tenha consciência disso, mano. Essa é um futsal, futebol de salão que eu jogava. O máximo você vai arrebentar 10, 12 anos aí, estourando 15 anos. Você não vai ganhar 15 anos, você vai ganhar dinheiro como ganhava. Mas uns 10 anos dá para você ganhar um dinheiro legal. Hoje, com a facilidade que está hoje, muito mais. A gente, na nossa época, pô, aquilo que nós falamos, eu tinha que jogar e trabalhar para ter um dinheiro. Mas aí depois, muitas oportunidades, eu não saí do Gercan, uma coisa legal para lembrar. Eu não saía do Gercan porque os caras achavam que eu ganhava uma puta de uma grana no Gercan, pô. E eu não, porra, os caras que eu levei ganhavam mais dinheiro do que eu. Os caras falaram, você tá de sacanagem? Ah, ganhava. Então, porra, teve a Água Branca, uma porrada de time que queria.